Boas-vindas a todos e todas ao Palco Iluminado. Este é um dos programas do canal Arte Agora. Eu sou Bernadette Bruto, adoro um palco e adoro ler. Então, esta é a razão do Palco Iluminado, trazer uma vez por mês livros de autores contemporâneos e autoras. Não? Então, no mês de março, eu tinha que trazer uma mulher, uma menina que eu conheci agora na Bienal do livro e gostei demais do livro dela e vou trazer aqui para vocês a Marina Mar. Antes disso, lembro a vocês que quem não se inscreveu ainda no canal Arte Agora, se inscreva. E se não conhece o Palco Iluminado, dá uma olhadinha lá na playlist, nós temos várias leituras interessantes. Qual é o sistema do Palco Iluminado? Ele é dividido em duas partes. Essa primeira parte eu faço uma entrevista intercalando leituras do livro. Depois a gente se despede e vocês vão assistir um vídeo de alguns trabalhos autorais da nossa convidada. O Palco Iluminado, eu sempre trago uma frase para falar sobre a importância do livro. E hoje eu trouxe Cícero dizendo assim: uma casa sem livros é um corpo sem alma. Pois então, nós vamos trazer agora o poema de Marina Mar. E quem é Marina Mar? Marina Mar está aqui, vamos ler um pouco sobre ela. A Marina é Marina Presbítero, dita Marina Mar, é poeta saída do armário, uma vez que acredita sermos todos poetas da vida, ilustradora e artista intuitiva, facilitadora de data, de biodança, encena no corpo possibilidades de ser em grupos de afeto que se dispõe a expressar poesia em gestos e ter a dança como forma de existir. Facilita grupos desde 2012 no Museu de Artes Afro Brasil Rolando Touro e expõe seus afazeres biocêntricos e poéticos no perfil Marina Biodança. Marina é também professora na rede pública de ensino, mulher negra, lésbica, nordestina, militante das redes e das letras, do corpo e dos verbos. Marina Mar, bem-vinda! Marina? Olá! Bem-vinda ao Palco Iluminado, que está aqui em seu livro, né, todo iluminado, para as pessoas conhecerem. Nossos ouvintes, eles são de hoje e do futuro, né? Mais do futuro do que de hoje, que muita gente assiste após, né, esses vídeos. Seja muito bem-vinda, um dia após o Dia da Mulher, está aqui uma flor, né, para nós mulheres que somos flores nesse mundo e o ano inteiro. Então, eu li a sua biografia aqui, mas eu queria que você se apresentasse também, algo que você quisesse acrescentar aqui aos nossos ouvintes para lhe conhecer. Gratidão, primeiramente, Bernadette, o Alexandre também, por esse espaço, né? A gente, como diz Milton, né? O artista tem que ir onde o povo está, né? E eu acho que hoje a gente, nas redes sociais, é um espaço que a gente ocupa assim, com muito prazer, porque amplia, né, as possibilidades, assim. Então, ontem eu tive no ato, né, do 8 de março, e foi maravilhoso, porque a gente passou esse período da pandemia, assim, afastado, né, de tudo. Então, eu vi aquela quantidade de mulheres, assim, na rua, né, naquele calor, sabe? Nessa conjuntura que a gente está vivendo, assim. E me veio um pouco, sabe, o reflexo desse poema para mim. Então, eu sou isso, né? Eu sou poeta, às vezes me chamo de artista intuitiva, né? Porque eu acho que existe um oceano, assim, de possibilidades internas, né, na gente, e é uma necessidade de expressar isso, né? E eu me percebi adoecendo muitas vezes porque era algo que a sociedade dizia para mim que eu não podia colocar para fora, porque artista não ganha dinheiro, porque artista não. Não tem isso, que artista é preguiçoso, um monte de valores equivocados, né? E
E aí que eu sempre vivenciei a arte, mas sempre timidamente. Então, acho que na pandemia, a gente aqui trancado na quarentena, tudo, né? Então veio aquela coisa, tipo, eu vou escrever para eu não enlouquecer. Escrever para não pirar. E aí me veio essa coisa da técnica, né? De organizar, de juntar, né? Eu tive muito apoio da Anitta, né? Que ela é, além de minha irmã, ela é do Floriterárias, então ela tem esse saber, né? Técnico Poderosa. também. Aí me ajudou nessa parte da crítica literária e tal. Então, eu acho que a poesia traz um pouco, né, do poemar de mim, mas fala dessas mulheres todas, né, que têm essa necessidade de colocar essa força no mundo, né? Então, a gente é ensinado que é frágil, que a gente, né, o sensível, mas eu coloco, assim, no poemar esse lado que eu descobri em mim, que isso, na verdade, é a grande força. É ser sensível é que é ser forte. Né? É poder expressar as emoções é que é ser forte. Então, eu acho que poema traduz muito quem eu sou nesse sentido, assim. E tem uma apresentação bela. Né? Você falou de Anitta, um abraço para Anitta, também que já esteve aqui, nós fizemos entrevista, mulher poderosa. Você também aqui, quando você faz os agradecimentos, você também coloca ela aqui, você faz menção à Anitta, entre várias pessoas, acho que na dedicatória. A minha irmã, Anitta, está aqui. Parteira deste livro, minha maior incentivadora, minha fortaleza, entre outros aqui. Né? Nos agradecimentos também está Natália Polezzo, que também conheço. Um abraço, Natália, grande escritora. E aí, esse livro tem uma bela apresentação. Eu vou ler só um trecho para vocês terem noção deste livro. Diz assim: foi a Lúcia Helena Ramos que escreveu. Diz: os poemas são possíveis porque existem artistas e leitores, como ela, eu, você e muitos outros, outras. Os poemas de Marina são centrados diretamente em suas próprias emoções, desejos e ideias. Versos livres que nos fazem reconhecer nossos desafios e assim conhecer os desafios dela, o que enfrenta no cotidiano, seus processos de ruptura de padrões normativos, suas necessidades de mudanças e libertação de tudo que ao redor nos oprime. E aí, no final, ela diz assim: o sentido de romper com as normas e repensar o cotidiano torna os poemas de Marina Mar algo necessário de se ler com velocidade, comendo e degustando com intensidade. E como que assim o mundo interno deixasse de ser silêncio? Muito lindo, né? Eu queria lhe Toda vez que eu fazer leio uma esse primeira trecho. pergunta, Marina. Quando foi que a poesia entrou na sua vida? Vou agradecer a Lucinha, né, que é quem fez aí a apresentação. O convite que eu fiz a ela para escrever foi muito no sentido de agradecimento mesmo, porque ela é uma mestra, assim, para mim. É a minha professora de biodança, né? Eu sou facilitadora de biodança. E a poesia. Primeiro que eu tenho um pai artista, né? Meu pai, Roberto da Silva, ele é artista plástico. E minha mãe, Cristina Presbítero, ela é professora de italiano, mas também é artista, apesar de não ter divulgado assim para o mundo, mas ela tem muitos livros, muitos poemas. Ela tem um livro de poesias escrito lá, a gente até conversou, né? Vamos tirar aí do armário. Todo italiano, né? E poemas de amor e tal, aquela coisa, né? Então, a gente viveu imbuído nesse espaço cultural. Meu pai levava muito a gente para os espaços de arte, desde muito nova, né? Eu, criança, já frequentava muito museus e tal. E aos 11 anos, eu escrevi meu primeiro poema, meio que facilitado por ele. Então, eu acho que aquilo foi meio com um poder, assim, para mim, né? Na criança, né? Poxa, eu escrevi um poema, isso com um poema, né? E tal. E aí, eu acho que aquilo meio que despertou em mim essa potencialidade. E quando logo depois, aos 12 anos, eu comecei a perceber em mim, muito jovem, 12 anos, uma homossexualidade muito cedo. E aquilo me angustiou bastante, me silenciou nessa relação comigo.
E aí, como é que eu lia, né? Eu falei agora da pandemia, né? Para não enlouquecer, a gente escreve. E aí, então, naquela época, para lidar com uma certa depressão, né? Que eu vivia ali dos 12 aos 14, eu escrevia. Eu escrevia, eu tinha livros até hoje guardados, cadernos inteiros, assim, guardados de poesia. Como uma forma de expressar esses sentimentos e de lidar com aquilo. Então, hoje, né, até como facilitadora de biodança, eu vejo como aquilo foi um gesto criativo, assim, de poder lidar com as emoções, porque a arte também é isso, né? Hoje a gente tem arte terapia, tem biodança, né, tem várias práticas com as artes para buscar esse processo de autoconhecimento, né? E eu fazia isso muito intuitivamente, assim. Então, essa poesia me serviu muito de. Então, ela tem uma conotação para mim de libertação mesmo. Sempre teve essa força, né? E Anitta, né, na época eu era uma menina, né? Anitta já era uma moça, assim. Então, ela frequentava muitos espaços, me levava também. Meu pai também me levava para os espaços, né? Então, eu acho que a gente vivia muito imbuído disso. E aí, aos 18 para 19 anos, eu ganhei um prêmio. Prêmio Solano Trindade, no Festival de Literatura Afro-Brasileira, lá em Jaboatão, Jaboatão dos Guararapes, ganhei o primeiro lugar. Então, aquilo ali, pá, né? Acho que foi um marco, assim, para mim. Na mesma época, eu comecei a escrever também para um blog literário de poesia lésbica, lá pro pessoal de São Paulo e tal. Comecei a manter esse contato com as meninas. E eu escrevia muito nesse blog, só que aí, muito jovem, o que que acontece? A pessoa precisa o quê? Vamos trabalhar, tem que passar no vestibular, tem que estudar. Eu fiz teatro também dos 15 aos 18, 19, mais ou menos, e que eu acho que isso que me impulsionou. O teatro, ele casou muito bem na época, e eu acho que foi o que me ajudou a ganhar o prêmio, pela interpretação mesmo, né? E aí eu parei. Parei porque eu precisava, tipo, viver o que a sociedade me meio que impõe, né? Então, foi um corte, assim, muito grande. E por esses valores mesmo, né? Como eu disse que a sociedade traz e tal. E pra gente, enquanto mulher, é muito mais duro, né? Assim, nesse sentido de que a gente, às vezes, acaba tendo que fazer um esforço extra, né? No sentido de que, além de ter que arrumar um trabalho e tal, a gente tem que se impor também no mundo, né? Então, mais ou menos 4 a 5 anos, isso voltou com muita força, né? E eu comecei a participar, voltei a participar de sarais, voltei a recitar nos espaços, assim. E parar de escrever mesmo, nunca parei, né? Assim, teve intervalos, nada assim muito concentrado. E aí, na pandemia, foi que me deu essa força de soltar, né? Assim, de escrever mesmo o primeiro livro. Mas sempre rolou essa energia, né, de participar dos sarais. Eu gosto muito dessa coisa da performance, né? Eu cheguei a fazer curso com alguns escritores que, para mim, são uma referência. Como eu falei no agradecimento, eu falo da Natália Polesco, né? Eu fiz um Renato Negrão também, que é de Minas Gerais. O Nelson Mata, que é de Salvador, ele teve também no Foro Literário. Ele me trouxe também à luz essa coisa da performance, né? Que eu sinto que é uma necessidade que eu tenho também. Então, ele trouxe muito forte um curso com ele lá no Museu Afro, aqui no e eu acho que também uma pessoa que girou uma chave, assim, foi a Cristiane Sobral. Então, os poetas negros são essa referência, assim. Não sei também se você já ia falar disso, mas já vou entrando. E aí, essa coisa o que é que impede a gente de lançar, né? De se lançar como escritora, como se lançar como poeta. E aí ela trouxe uma coisa para mim que eu acho que foi como uma luz, abriu assim meus olhos, de que, na verdade, não é um problema individual, né? Tipo assim, não sou eu sozinha que tenho dificuldades, né, de enfrentar esse bloqueio interno. Mas existe um problema que é estrutural. Quantas mulheres que a gente conhece que são referência na literatura, né? É muito mais recente, eu acho que por essa movimentação do feminismo mesmo, né? De que a gente precisa ler mulheres, de clubes de leitura, nessa, né? Mobilização ampliou muito. Eu imagino que você, Bernadette, né, como escritora, também deve ter passado, né, muitas dificuldades, assim. E também de poetas negras, mulheres negras, assim, né? Como é que a gente tem, o que é que a gente tem de referência? E aí eu acho que isso foi um alívio, assim, poxa, então eu tenho uma responsabilidade, né? Eu tenho uma responsabilidade de me colocar também como escritora, como poeta. Não tratar isso somente, né, dali
guardado, assim, né? Mas que a minha palavra, ela tem também um poder. Olha só. Então, a gente está vendo que quanta coisa aflorou com tanta gente na pandemia, né? E quando a arte nos chama, mais cedo ou mais tarde, né? Mais tarde ou mais cedo, a gente chega lá, né? No palco. E eu prometi a vocês três leituras. A gente vai começar com a primeira leitura, para vocês terem uma ideia do livro, né? Só para dar um gostinho. Então, a primeira é o poema que diz assim: bastaram alguns degraus abaixo para que me perdesse, degraus de loucura que despisse, degraus de nudez para que me apedrejassem, culpassem, desistisse, arrependesse e só então me enxergasse, encontrasse mãos que ajudassem a recomeçar, e recomeçando, degraus me ergueram, fortaleceram e fui além, alguém a quem me interessasse tentar de novo, quantas vezes mais necessário fosse para que deixasse de ser caos e fosse gás, daquilo que satisfaz, me faz doce, ninho, encanto e fortalece tanto que nada mais me desfaz. Olha a profundidade do poema, né? Marina, me veio muito também o casamento, né? Não só do verbo da palavra, mas do movimento, né? Você me lembra isso, você trabalha com isso. De quanto ele influencia, né, a biodança nos seus poemas também, né? Me fale um pouco de você enquanto facilitadora de biodança, porque a gente não está, né? A gente não é um ser partido, né? Não é o poeta aqui, a poeta aqui, mas a, né, o ser Marina, né, que tem todas essas influências. Então, um pouco do que a biodança é, né, influencia nos seus poemas. Nossa, eu amo falar de biodança, né? Então, de fato, é determinante, assim, a biodança no meu processo, né? Porque, como eu disse, eu ganhei o prêmio na época, mais ou menos 19 anos, e eu fazia biodança já naquela época, né? Então, ter começado a fazer biodança tão cedo, hoje eu tô com 34 anos, na época eu tinha uns 19, mais ou menos, para 20, né? Para uns 20, mais ou menos. Então, eu muito nova com essa pressão toda do mundo, né? E já começava ali naquele processo de autoconhecimento, né? Então, eu queria poder, sempre foi uma coisa assim, eu não quero viver no mundo sendo uma farsa, né? Eu quero ser eu, assim, eu quero poder viver, sabe? Eu quero poder curtir a vida, assim. Mas não curtir a vida no sentido do que as pessoas entendem de irresponsabilidade. Não é ser irresponsável, né? Tanto que eu tenho um poema que diz... foda-se, quem pensa que ser responsável é ser negligente consigo mesmo. Então, eu passei por muitos momentos na minha vida que eu acabei sendo negligente comigo. E nós passamos por isso, porque a gente acaba meio que cedendo às exigências do mundo, né? Então, acho que a biodança, ela foi para mim como um norte, assim, né? Sempre me trouxe pro meu eixo, assim. Por mais que o mundo pressionasse, eu sempre pude tá alinhada. E hoje, assim, eu olho para trás, até os erros que eu cometi, eu percebo que foram acertos criativos, sabe? Foram saídas, assim. Então, esse processo tem a ver com dançar a vida, né? A vida, ela não é estática. Quando a gente, eu quero ter uma vida equilibrada, aí me vem só a imagem de Shiva, sabe? Com os braços todos, assim. A gente tem uma dança, né? A dança que é a dança de Shiva, pé lá no eixo, né, equilibrando ele e aquela dança, né, aquele movimento de criação do mundo, né? Então, eu sou capaz de criar a minha vida, né, e essa potência, assim, eu aprendi muito com a biodança. E aí eu facilito grupos desde 2012, né, fazem 10 anos, lá no Museu Afro, lá no Recife Antigo, ali, fica em cima da Bodega do Velho. A gente deu uma parada na pandemia e... Qual é a
questão assim, de me pegar na pandemia, assim, né, trancada dentro de casa, sem fazer, né, as práticas que eu tinha, tudo. Né? Então, eu comecei a parar. Foi quando a oportunidade assim, de parar, de estar no meu mundo. Aí, acho que para mim, foi para muita gente isso, né? E poder começar a separar o joio do trigo, sabe? Fazer aquele pequeno movimento, assim, tipo, o que é que não me serve? O que é que me serve? Sabe? E meio que a gente, o símbolo da biodança é a garça, né? E é a garça porque traz essa imagem de poder olhar de cima, né? Então, de poder olhar, assim, para minha vida e, tipo, elencar, né? E fazer planos. E aí comecei a olhar para o lugar onde eu estava, né? No meu trabalho, na minha, no meu relacionamento, na minha casa, tudo, né? E olhar, assim, para as coisas e dizer, poxa, eu acho que o lugar que eu estou é perfeito, assim. Está tudo maravilhoso. Eu só preciso ir modelando, sabe? Então, é essa dança da vida mesmo. A bronca vem, aí você esquiva para um lado, né? Você vai, né? Então, é um pouco isso, assim. Então, é como se eu tivesse já introjetado o que a biodança é. E, tipo assim, ah, isso é fantasia, isso é utópico, isso é... Não, acho que é processo. É um processo que a gente se permite, né, de autoconhecimento. Não dá para eu fazer um curso de culinária e já querer ser chefe no primeiro dia de aula. Né? Eu tenho aí um tempo para lidar. Né? Eu vejo as pessoas fazem meditação por anos para se tornar, né, uma pessoa que medita mesmo, que consegue se concentrar. Então, a biodança foi um processo que me trouxe assim, valores. Né? E aí ela foi criada por Rolando Toro, que era um psicólogo, educador chileno. E ele diz que o verdadeiro ofício dele era ser poeta. Né? E ele tem livros de poesia assim, super profundos. Né? Então, e o nome, digamos que um segundo nome, né? Um nome poético da biodança, que é a poesia do encontro humano. Então, ele traz a vida como uma expressão poética, sabe? Eu vivo poesia, tanto que na minha apresentação eu coloco, né? Que eu acho que todos nós somos poetas, né? Todas nós somos poetas da vida. Então, acho que a biodança, ela é, de fato, determinante. E aí, toda a minha indignação nos processos de opressão vem no livreto, no poema, que a gente chama na biodança, do caminho do caos à ordem. Né? Então, eu sempre estou naquele lugar do caos e eu consigo me reconectar comigo mesmo. Né? Então, a maioria dos poemas que tem aí traz esse eixo do caos à ordem e também desse processo de renascimento. Né? Porque é como se eu morresse para essa vida antiga para nascer essa Marina que está inteira, assim, que está viva, né? Que está aqui agora. E que é o que todos nós, no fundo, queremos. Assim, a gente quer poder ser a gente. Né? E aí a gente passa para a segunda leitura, que tem muito a ver com tudo isso que você falou agora. Ela me lembrou... Não sei se você está ouvindo Maísa cantando. Esse introito é para dizer: rasguei aquele poema antigo que falava da minha dor. Não quero mais desmoronar para entender, ter que juntar cacos. Me ver em pedaços, voltar a esquecer o que me faz inteira. Rasguei o poema por perceber que a dor não é o melhor caminho. Sim, existe tristeza derramada em minhas entranhas. Não para ser a vela do pequeno bote. Encontrei minhas asas para voar, arranhar céus, renascer do caos. Encontrei minha espada, despi-me das armaduras, fui na contramão, descobri minha força. Minha força não reside na ferida, sim, na cicatriz. Revelo-me despida, encarno a vida, encaro chagas, desventuras, nutro raiz. Olha que coisa, né? Tudo a ver com o que a gente estava falando, Marina. Aí eu vejo esse seu poema, prosa, e só posso lhe fazer essa pergunta. Você também escreve prosa?
Olha, eu ainda não usei, não, assim. Eu tenho algo guardado de literatura infantil, assim, que é algo que eu gosto. Já participei também de um concurso de conto, mas ainda não é algo que eu me arrisco. Eu acho que na poesia eu me sinto mais confortável. Mas no fundo, né, eu acho que a gente sempre se identifica, né, num sentido geral com a literatura, né? Então, não é algo que eu descarte mais à frente, mas já tenho começado a ver assim, as possibilidades de um próximo livreto, né, de poesia, de fazer, de repente, algum zine. Já tenho um material já guardado, assim, algumas coisas que eu já começo a ver possibilidades. Mas a prosa ainda acho que fica um pouquinho no stand-by aí. Certo. Então eu vou passar agora para a terceira leitura, tá? A terceira leitura, que vai ser a leitura final, diz assim: nossa voz tem poder, nosso corpo tem poder, riso, peito aberto, garras, sim, não. Respiração, repouso diário, silêncio, grito, palavra dita, vomitada, escarrada, murmúrio, canção, rabisco. Não arrisco mais me esconder. Solto tudo que a mim não pertence. Não culpo, não me julgo vitimizada. Se fui arrancada na minha paz, que aprisione em outro. Me recuso a qualquer coisa que seja menos do que mereço ser. E aí só me vem a imagem e a dança de uma nova mulher, né? Pouquinho do movimento que lhe traz as suas palavras. Foi assim que lhe vi essa mulher, Marina. Queria agradecer a sua presença, agradecer quando na Bienal nos conhecemos e você me fez essa bela dedicatória, que tudo na vida serve um dia, né? E tem aqui, olha, para Bernadette Bruto, gratidão pelo espaço. E aporte que essa ciranda literária fortaleça cada vez mais mulheres. Desejo que meus versos te toquem profundezas. Abraço, Marina Mar, outubro de 2021. Tanto tocou, Marina, que estão aqui, né? E que venha essa nova mulher que você fala aqui e que pode ser exemplo para tantas mulheres. Quanto que nós, que não caminhamos sempre em linha reta, mas em círculos, que ele seja assim, né? Que venha com essa autoestima e com esse recomeçar sempre. O livro está aqui iluminado, ele vai permanecer o ano inteiro aqui aos pés de Buda. Cada livro que chega, ele vai ficar aqui o ano inteiro e a gente vai lembrar essa leitura. A gente está se despedindo porque a gente tem uma segunda parte. E queria perguntar, Marina, onde a gente encontra, quem desejar comprar o poemar, como fazer, se você aqui pode deixar um telefone, dizer em que local, tá? Maravilhosa, Bernadette, gratidão mais uma vez, que maravilha esse espaço. O Poemar, ele está disponível diretamente comigo, né? Um livreto artesanal, eu que faço a produção dele, então, né, produção independente. E aí você pode me encontrar tanto pelo WhatsApp, o 99915-8283. 99915-8283. Dá um alô lá no WhatsApp
ou no meu Instagram. E é massa quem tiver por aí, dá uma seguida lá também. É o marina.biodança com Z. Biodança. Eu já falo de biodança, mas é com Z. É marina.biodança lá no Instagram. Ou procura o Marina Mar mesmo, que dá para encontrar. E o livreto está custando R$ 24. Para quem quiser com frete, ele sai a 30 já, o frete incluso, é para todo o Brasil. E digo assim, quem não quiser para si, quiser dar de presente, quem já tem o seu e dá de presente, foi massa ontem no 8 de março, que as meninas também, né? Ah, eu quero dar para uma amiga e tal, eu já tinha. Né? Que eu acho que é isso, assim, quando a mensagem ela vem para a gente, né? A gente quer que outras amigas também elas possam se conectar com essa libertação, né? Do patriarcado, né? Do que o racismo nos impõe, o machismo, enfim. Né? E aí eu acho que o poema ele traz essa mensagem, então cheguem junto e apoiem a artista, né? Gratidão, Bernadette, gratidão. E agora, a gente sempre lembra no final, a gente, eu queria agradecer a sua presença novamente, né? Repetindo que o livro vai continuar aqui, o Poemar. E livro, eu sempre termino dizendo aquela cançãozinha do Toquinho, né? Que diz assim: só não me esqueça num canto qualquer. Então, o livro de Marina vai estar aqui durante o ano inteiro, para lembrar desse nosso palco iluminado. E agora a gente vai se despedir, porque vai vir a segunda parte. Vocês fiquem aí para ver mais um pouco da produção de Marina Mar. Tchau, querida. Foi ótimo. Gratidão, tudo de bom. Nossa voz tem poder, nosso corpo tem poder. Riso, peito aberto, garras, sim, não, respiração, repouso diário, silêncio, grito, palavra dita, vomitada, escarrada, murmúrio, canção, rabisco, não arrisco mais me esconder, solto tudo que a mim não pertence. Não culpo nem me julgo vitimizada se fui arrancada de minha paz que aprisiona em outro. Me recuso a qualquer coisa que seja menos do que mereço ser. Do livro Poema de Marina Mar. Quando a cabeça, qual vulcão, explode pensamentos, embaça a razão, turva olhares, boca, espelho, palavras, lava, gritos, estremece o chão, impunho a confusão. Toda mulher tem direito a ser assim. Quando a cabeça, qual vulcão, explode pensamentos, embaça a razão, turva olhares, boca expele, palavras lava, gritos estremecem, chão em punho, a conclusão. Toda mulher tem direito a ser erupção. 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 Toda mulher tem direito a ser erupção! Bom, hoje eu vou ler um texto de uma amiga, que se chama Marina Mar, que diz assim: De onde vem a tua força? De onde vem a tua força? Costumo chamar de fé. Ventre, olhos que fuzilam, pressentem o perigo. Tudo em mim expulsa o mal. Cada passo dado, certo, errado, tudo em mim permite mergulhos. Em alma, em pelvis, em lábios, em peles. Ímpeto voo, calor. De onde vem a tua força? De onde vem? Em dos mares, de mim, das mágoas, de lares que se fundem, oceano. Aprendi na ancestralidade, Oxum, Oiá, Iemanjá. Águas em quedas, em ondas, maremoto, tempestade. Minha força vem das profundezas. Aprendi. A mãe terra me ensinou a nunca baixar cabeça pra cima. E a mãe terra vai me ensinar.
cabeça pra cima. E a terra já ensinou, o proteger o seu arado. E a terra vai ensinar, o vento da rua cantar, que quando o povo canta, a casa grande tem.